Você disse que voltaria amanhã? Hoje, já é amanhã. São 4 horas da manhã, cara. Eu quero o meu dinheiro. Mano, o Drew é pior que a agiota, mano. Só que mais um dia vai te custar $1. E depois de amanhã, já era. Hã? Vai que alguma coisa ruim acontece. Como assim, Drew? Uma coisa trágica. Que é isso? Foi a maneira mais fácil que eu achei de beijar uma garota antes de ficar famoso. Cara, que rolê meio triste, velho. Sei lá. Junta 6 pessoas, aí fica rodando a garrafa, não tem bebida, não tem um aperitivo, não tem música. Perdeu, Gris. Ah, é só selim, mano. Porcaria. Droga, droga, droga! De novo, mano. O que eu queria... Caramba, meu irmão, ficou uns 5 minutos ali, velho. Cris, é sua vez. Mano, se cair num cara, ele tá fudido, velho. Ixi, ué. Aê! Caraca, ele encarando pra caralho. Não era taxa, mas eu podia fingir que era. Nossa, mano, beijou pra caralho. Tá bom já, Gris, caralho. Nossa senhora. Até que nunca beijou ninguém. Peraí, ela ficou com ciúme, será? Gris ficou 1 minuto beijando a menina, velho. Do nada um malandro te encarando, velho, no meio da rua. Esse cara é o Slaver Slay? Nossa, não é ele não, velho. Eu te pego. Lembra do adesivo do carro. Não me segue que eu tô perdido. Eu te pego, Chris. Muito bom, velho. Eu estava namorando com o Lance. E aí eu conheci seu pai. Quer saber por que eu terminei com o Lance? Por quê? Porque o seu pai era... É. E sempre será o amor da minha vida. Cara, mas isso é meio pai, velho. Ela tava namorando um cara. Entrou o Julião na jogada e fez ela terminar com um cara que provavelmente ela ia casar, mano. Ficou meio esquisito isso, velho. Tá bom pra você, Julius? Tá bom. Julius gosta de uma casada? O Dwayne ainda seria o primeiro cara do Brooklyn casado com uma mulher que ele perseguiu, esfaqueou e trancou dentro de casa. Como é que o Chris não tá com medo, velho? Ele tá mal posturado ainda. Ah, é meu namorado. Achei que não era pra contar pra ninguém. Você não contou, né? A gente não tá falando de mim, tá falando de você. E na boa, não tem ninguém fungando no seu calcanhar. Eu achei que tinham terminado. Ela tá namorando ainda, mano. Ela falou pra deixar o cara... Sim, aquele beijo. Foi bom, foi leve demais. Mas vocês só encostaram o lábio. Você beija bem. Só encostou o lábio, cara. Foi só um selinho demorado. Oh, caramba! Eu nunca tinha me sentido tão feliz e tão ferrado ao mesmo tempo. Já eram 2 beijos e uma ameaça de morte. O Gris tem borogodó. Ele está no lugar melhor agora. Cara, a gente tá a caminho de um funeral. Mano, esse Drew perdeu a linha, cara. Você não vai a lugar nenhum até dar o meu dinheiro. Que é isso, mano? Oi, Cris. Oi. Caraca, mano, o Gris até tinha esquecido a taxa, né? Ela terminou com o Dwayne por você. Quem te falou isso? O Dwayne. Meu Deus. Ah. Ela beija bem? Melhor que meu travesseiro. Foi legal. Acha ela melhor do que eu? Como assim, cara? A gente podia subir um pouquinho. Pra quê? Ah, não, velho. Não, não, não. Pelo amor de Deus, Gris. Quero te mostrar uma coisa. Pelo amor de Deus, Gris. Vamos lá. Valeu! Oi, Tasha. Ah. Oi, Cris. Droga! Foi quase, mano. Quase. Tá bom, mas o que você ia me mostrar? Nada, não. Meu Deus, velho. Como é que o Gris não sacou, velho? O que a Tasha tinha pra me mostrar. Rochelle. Caraca, velho. O Gris era mais safo, pô. Tá muito lerdo. Eu só fiquei de avisar pra todo mundo que esteve na festa que a Susan ficou doente e parece que é cachumba. Essa atriz aí, eu acho que já apareceu, velho. Nossa, virou o Kiko, mano. Nem com cachumba, deixei de apanhar na... Bom, pelo menos não desceu pro saco, né? Mas valeu a pena. Véi, mas eu tô incrédulo até agora, velho. A Tasha dando molão pro Chris e ele lerdo, mano. Tem acompanhante? Por favor, diz que não. Tenho, o Robert. Ah, perdeu, Chris, perdeu. Mas rezei pra acontecer alguma coisa ruim com ele. Merece o Oscar. Você vai pro desfile da Páscoa com alguém? Não, por quê? Quer me acompanhar? Quero. Tem muito episódio aí do Gris interessado na Tasha, né, mano? Do nada vem uma sequência assim, velho. Daqui a pouco eles vão começar a namorar. E o Gris tá muito gado, velho. Olha o Julius, velho. Tá parecendo um agiota LGBTQIA+, velho. Uma garota sozinha no feriado é como um sorvete no inferno. Sabe, não vai durar muito tempo. Eu sempre digo isso, mas dessa vez, amigo, você tá muito bem encaminhado. De onde o Greg tira essa sabedoria, velho? Das primas? Oh, eu posso ajudar. Nossa senhora. Oh, eu posso ajudar? Caraca, mano, pegaram ela num momento bom ali, hein? Esse aqui tem tamanho médio. Ah, se eu tivesse, eu não venderia pra você. Eu seria idiota se vendesse pra você. Ela mandou ver. Pô, a Rochelle podia fazer um barraco agora, né, velho? Não sei quem você pensa que é, nem sei que tipo de eu loja. Eu vou dizer quem sou eu. Eu já ganhei 5 vezes. Esses são pra caça-ovo da igreja. Vamos levar uns a mais pra eu começar com vantagem e ganhar. Trapaça? Na igreja, cara? Quando a Tony e o Drew se preparavam pra uma carreira criminosa, eu me preparava pro meu primeiro encontro com a Tasha. Se olhar na prateleira de cima, vai achar um óleo que vai resolver isso aí. Minha avó me disse que não vamos pra nossa igreja no domingo. Ela queria ir pra nossa igreja antiga, no Queens.
Queens? Nossa, uma facada daria, doeria menos, velho. A que horas é o desfile na igreja da sua avó? Depois do culto, às 4. Gris, não seja gado, velho. Por favor, cara. Eu vou pra lá. Ah, não. Você faria o mesmo? Só se eu tivesse certeza que eu ia receber um bola gato, velho. Eles nem são nada, são só amigos, tá ligado? O cara vai fazer um esforço só pra estar lá. Olha, eu trabalhei nesse chapéu o dia inteiro. Nossa, como se alguém fosse querer roubar um chapéu. Recebi uma ligação. Não ouvi o telefone. Não tocou. Você devia estar no banheiro. Eu não estava no banheiro e não escutei nada. Você escutou? Eu não escutei. Você escutou? Não, eu não escutei. Só escutei isso aqui, ó. Quatro vezes o dobro da hora extra. Eu nunca ouvi isso. Você ouviu? Nunca ouvi isso. Vocês trabalham? Quem vai comigo no desfile de chapéu de Páscoa? O Drew vai. Por que eu? O Chris tem razão. O Drew pode me acompanhar. Chris, o Drew, mano. O desfile ainda não tinha começado. Nossa senhora, que é isso, mano? Nossa, eu não te vejo há muitos domingos. O que é que você anda fazendo? Pecando. Quem foi que falou isso, mano? Porque se for essa mulher aqui, haja cigarro, hein, mano? Foi o Gris? O Gris só que... Ele falou mó esquisito, velho. Eu acho que não teve um episódio que eles foram pra igreja, mano. Ou teve? Eu lembro da primeira vez, mano. Aí do nada eles sempre vão. Eu vou contar pra mamãe. E os ovos que você escondeu? Eu não conto, você não conta. Tá. Nossa, a Tony é muito filha da puta, cara. Se ela tiver uma oportunidade de ferrar o Gris, ela quer ferrar ele. Você veio mesmo. Ele não vai ganhar nada além de um obrigado. Minha avó disse que você era só mais um negro à toa, que nunca cumpre promessas, nem assume responsabilidades e que iria acabar me abandonando no frio com um bebê de nariz sujo. E aí, você podia limpar o nariz do bebê, né? Tá, o Gris foi gado, mas parece que vai se dar bem, né? Que mané, strike nada, foi bola baixa por dentro. Caraca, todo mundo é trambiqueiro nessa p***, velho. Todo mundo metendo um com a outra, passeando. E a Tasha perdeu um namorado? Ó, ganhou um beijinho no rosto, pelo menos. Ele não tava no dock, nem no parquinho, nem na barbearia, só pode estar aqui. Nós vamos deixar isso entre nós. Entre você, elas e notas de $5. Elas cobram e contam depois, mano. É muita sacanagem. Trouxe um rico conhecimento em chapéus e é premiada também. Diabo! Desculpem. Tá maluca, Rochelle? A irmã Rochelle! Eu não sei nem como é que eles deixam uma mulher chamada Hate entrar na igreja, mano. Que é isso? Caramba, velho, queria ser a Hate ali, mano. Robert. Ah, não. O Gris se dando bem, mano. Tudo bem, Chris. Não tá, não. Eu quero ver isso. Não quer, não. Eu não quis te chamar de idiota. Quis sim. Puta merda, perdeu. Mas a gente tava... Eu soube que você ganhou o desfile. Não graças a você. Caraca, o cara nem ouviu, mano. Tá nem aí. É que eu comi o doce todo que eu ganhei na casa aos ovos. Nossa, mas é idiota também, né, cara? Só comer tudo de uma vez, não? Quem era? Do seu trabalho. Ah, é? Querem que você trabalhe hoje à noite. O cara vai trabalhar o dia inteiro. E agradecer por deixar o Chris me acompanhar ao desfile no Queens. Cara, meu irmão, não é possível. Vai todo mundo se fazer no episódio, cara. O Chris já tinha se fudido, né? Porque perdeu pro Robert. Aí a mãe vai e descobre ainda que ele fez merda, mano.